Olá, bom dia. A presidenta Dilma Rousseff já embarcou na manhã desta quarta-feira para Campinas, em São Paulo, de onde segue para Piracicaba, na cidade do interior paulista. A presidenta Dilma participa da cerimônia de inauguração da unidade de produção de etanol segunda geração da empresa Raizen. O etanol, chamado de segunda geração, usa como matéria-prima resíduos como bagaço ou a palha da cana. Tem a mesma composição e pode ser usado da mesma forma que o etanol de primeira geração, tanto como combustível para automóveis, quanto na indústria química. Depois da cerimônia de inauguração, a presidenta Dilma Rousseff retorna aqui para Brasília, com previsão de chegada por volta das 2 horas da tarde. João Pedro Neto, direto do Planalto.